gente, a paz do Senhor seja com você. Jesus Cristo volta, é o que ele diz aqui. Jesus Cristo volta a buscar sua igreja. Então você tem que aceitar Jesus como único rei, único salvador, para que o arrebatamento da igreja vá ser como uma forma prudente, como supply, supressa, viu? Você tem que aceitá-lo. Você tem que aceitar Jesus. Aceita-lo porque ele te ama. Ele te ama mais que sua esposa. Ele te ama mais que seu filho, sua filha. Por isso que tu deves adorar e louvar o nome de Deus por sua grandeza, por seu amor. Porque ele é todo poderoso. Ele é valente. Ele é grande. Ele é poderoso, valente. Nosso Jesus. Meu Jesus é poderoso. Ele me salvou. Ele queria salvar você. Porque ele é altíssimo Deus. Deus omnipotente. Deus é omnisciência, omnipresência. Oh, gente. Se você não aceita Jesus Cristo, ele vai te dizer como Apocalipse 22:14 diz. Todo que não aceita Jesus como único rei, único salvador, ele vai te chamar cachorro. Fora de minha casa. Fora de minha casa. Fora de minha casa. Eu não te conheço. Você vai dizer, eu estava trabalhando e eu não tinha tempo para adorar, para aceitar. Ele vai dizer, ele vai te dizer, cachorro, porque se não aceita Jesus Cristo, ele vai te fazer uma decepção para você. Será uma decepção muito grande para você, se você não aceitar Jesus Cristo. Jesus Cristo volta, aceita-lo, aceita-lo. Arrebatamento da igreja vai ser uma forma prudente. Por isso, gente, vamos ficar na presença de Deus. Vamos ficar na presença de Deus, porque ele te ama. Ele te ama. Ele te ama. Ele quer salvar sua alma. Para não perder-se, aceita-lo como único rei, único salvador de sua alma. A paz do Senhor seja com você. Amém.